Bom dia, senhores pescadores. Pescadora. Bom dia. Olha, já começou matando um ali já. A tilapinha. Desde já eu quero agradecer aos novos inscritos, aos antigos. E desejar que Deus abençoe a todos. Continue acompanhando nós. Viemos hoje para fazer uma pescariazinha de tilapa, sair alguma carpinha. Vamos levar só as tilapinhas que já é piracema, né, amor? Sim, é piracema, daí se pegar alguns peixes desses, tem que soltar. É, dos lambarizinhos. Ela adora lambarizinho. Mas pelo já jeito. Já peguei uns ali, já soltei. Até que eu tava ajeitando as coisas, ela já tava pescando, já fominha. E já começou pegando já. Mas isso aí, piazada, acompanha nós. E quem não é inscrito e estiver assistindo aí, curtindo o canal, se inscreve. Deixe seu like, seu joinha pra nós, pra fortalecer. Valeu! Ó, a pescadora pegou mais um, ó. Mostra o bitela aí. Lambari. A barriguinha dele tá cheia de... Foi embora. Já foi também. Antes de soltar, já escapou. Não deu nem tempo. O rio tá cheio, ó. Andou chovendo agora na nossa região. Tá até bonito. Antes tava uma caveira, chegava a dar dó. Briga mesmo. Ó, mais um brutinho. Ó, bitelão, rapaz. Chega até gosto de ver esses bichos. Não quer focar? Enchei a tela com lambari. Você consegue tirar aí pra mim, Flor? Acabou. Esses anzalzinhos chinos aí são bons, a fisga deles. Joga ele pra água de novo. Pode soltar. Foi embora. Saiu mais um, galera. Fala aí com nossos inscritos. Mais uma bebezinha. Elas estão miúdas hoje. Mas vamos levar essa, né? Ou você quer que só? Tão pequena, né? Mas quer levar ou quer? Sim. Vamos levar, então. Ela está saindo no fígado com massinha. Embolemos o fígado numa massinha, olha. Massinha de peixe com farinha de trigo. Aqui tinha uma já que está congelada. Está demorando descongelar? Esqueceu ontem de tirar para descongelar. Mas vai pro óleo. Estamos levando só os peixes exóticos, tilápia, os lambari, esses outros aí nós estamos soltando tudo. Mas valeu. Tchau, meu. Tá difícil aí, amor. Não tá fecinho. Peixe tamanhoso, galera. Ó, o bandinho de leve, dá pra vocês nem ver. Tem um povo ali pra cima, tá assando carne ali. Tá vindo uma marola ali que chega a doer o estômago. Nós estamos só com um salaminho ali, uns pãozinhos. Mas não é a mesma coisa, carne assim. Ah, mas é que onde choveu, quem que ia cor ficar atrás de lenha? Só tivesse trazido carvão de casa. Mas nós estávamos morrendo de preguiça, ia trazer uma frigideira para fritar os peixinhos. Também ficamos com preguiça. Tem uma varinha ali que tá dando umas cutucadinhas. Eu tô mais gordo que você.
Vamos ver se sai. Mas olha que ele tá me adulando ali. Sai, sai, ó. Isca do anzol. Bicho ligeiro. Esse outro aqui também, ó. Olha lá, olha lá. Perdeu, Playboy. Galera. Olha o rolo danado. O que, que é? É uma ju. É um jacundá. Não rola nada, né? É um jacundá. O que é isso, jacundá? Joana. Joana. Ficou lá em cima. Olha o jacundazinho. Esse pode levar? É nativo, né? É. Vai soltar? Opa. Olha como é que tá a barrigona da bicha velha. Olha lá, ó. Por ouvir. Olha, galera, o pescador vem pescar, colocou um negócio ali e puxou a paia, olha a situação. Ô, pescador, tá pegando muito lá, senhor. Ô, Deus, levanta aí, vai pescar, ô, pescador. Amor, eu já vou. Já vou. Tu tá filmando? Não. E aí, pescadora, já pegou muito? Tem só uns tilapinhas. Não mais nada. Eles estão pulando, né? Pra caramba. Olha, olha lá pra cima. Vê se eu consigo filmar. Tentar ir lá mais perto, ver se eu consigo filmar esse pulmão. Peixe, mesmo lambari, ele agora tá se reproduzindo, nem beliscar ele não belisca. Estão na piracema. Só pula, pula, pula. Só que quando a gente chega perto também, ó. Olha embaixo dele. Você tá braba aí, minha pescadora. Já para com os pontos. Já sai. Nem adianta vir aqui. Só tem rosco. Oh, coisa linda. Coisa linda. Galera, final de pescaria. Não pega nada. Peixaiada pula, pula. E... Não pega. A tilapinha também não tá ativa. A água tá muito suja. Então nós vamos abandonar o barco, né, Flor? Sim, porque estamos cansados. Eles vocês estão pescando. Não pegou nada. Estão pescando, pegar nada, não peguei. Né? Vamos largar aquelas duas tilapinhas hoje? Vamos mostrar realizando a sortura delas. Só duas também. Não convém judiar os bichinhos. É pequenininho. Deixar ela crescer. Vai pegar os peixes ali pra soltar. Só dois, né, amor? Foi. Foi só duas. Os outros peixinhos que era natural, nós já soltou na hora, né? Já era do rio. Ó.
E é pequeno também, não é muito grande. Deixa elas crescer mais um pouco. Vai pra vida, pedalinha. Ó, gente, jogando daqui de cima, que ali o barranco, se descer ali embaixo, atola até o pescoço. Daí tem que jogar daqui de cima. Ali é um carro, olha. Tá um lama. Atola até o pescoço, descer dali pra gente soltar ali com jeitinho. Ó, mais uma. Vai com Deus. Tchau, obrigado. Deixa seu like aí, galera. Curta, compartilha, quem estiver gostando do vídeo. É nóis. Estamos indo para casa agora. Olha que imagem bonita.